PRB faz amanhã 10 anos de vida, fundado no dia 25 de agosto, dia do soldado, e para o qual, misteriosamente, o povo brasileiro reservou e consagrou o número 10. Eu acho que em homenagem ao Zé Alencar, que foi seu fundador. Obrigado, querida. Senhora Presidenta, eu ocupo essa tribuna para fazer aqui um discurso em que presto homenagem à verdade, mas também a Mauro Santayana, um dos jornalistas mais ilustres do nosso país, e que escreveu um discurso antecedendo as manifestações do dia 16 de agosto, e muito bem elaborado. Dizia ele o seguinte: esperam-se para o próximo dia 16 de agosto, mês do suicídio de Vargas e de tantas desgraças que já se abateram sobre o Brasil, novas manifestações pelo impeachment da Presidenta da República por parte de pessoas que acusam o governo de ser corrupto e comunista e de estar quebrando o país. Se esses brasileiros, antes de repetir sempre os mesmos comentários dos portais e redes sociais, procurassem fontes internacionais em que o mercado financeiro confia para tomar suas decisões, como o Fundo Monetário Internacional e o Banco Mundial, veriam que a história é diferente e que, se o PIB e a renda per capita caíram e a dívida pública líquida praticamente dobrou, foi no governo anterior do presidente Fernando Henrique Cardoso. Segundo o Banco Mundial, o PIB do Brasil, que era de 534 bilhões de dólares em 1994, caiu para 504 bilhões de dólares quando Fernando Henrique Cardoso deixou o governo 8 anos depois. Para subir extraordinariamente destes 504 bilhões de dólares em 2002 para 2 trilhões 346 bilhões de dólares em 2014. Último dado oficial levantado pelo Banco Mundial, crescendo, portanto, mais de 400% em dólares em apenas 11 anos depois que o Partido dos Trabalhadores chegou ao poder. E isso apesar de, no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, ter se vendido mais de 100 bilhões de dólares em empresas brasileiras, muitas delas estratégicas, como a Telebrás, a Vale do Rio Doce e parte da Petrobras, com financiamento do BNDES e uso de moedas podres, com o pretexto de sanear as finanças e aumentar o crescimento do país. Com a renda per capita, ocorreu a mesma coisa. No lugar de crescer em 8 anos, a renda per capita da população brasileira, segundo o Banco Mundial, caiu de 3.426 dólares em 1994, no início do governo, para 2.810 dólares no último ano do governo Fernando Henrique Cardoso, em 2002. E aumentou também mais de 400%, de 2.810 dólares para 11.208 dólares, também segundo o World Bank, depois que o PT chegou ao poder. O salário mínimo, que em 1994, no final do governo Itamar Franco, valia 108 dólares, caiu 23%. Para 81 dólares no final do governo FHC, e aumentou em 3 vezes, para mais de 250 dólares agora. Na verdade, entre 200 e 250. As reservas monetárias internacionais, o dinheiro que o país possui em moeda forte, que eram de 31,746 bilhões de dólares, 31 bilhões 746 milhões, no final do governo Itamar Franco, cresceram apenas algumas centenas de milhões de dólares por ano, para 37 bilhões nos 8 anos do governo Fernando Henrique Cardoso. Nessa época, elas eram de fato negativas, já que o Brasil, para chegar a esse montante, teve que fazer uma dívida de 40 bilhões com o FMI. Depois, elas se multiplicaram para 358 bilhões de dólares em 2013 e para 370 bilhões de dólares em dados deste mês de agosto, transformando o Brasil de devedor em credor do FMI depois do pagamento total da dívida com essa instituição em 2005
e de emprestarmos dinheiro para o Fundo Monetário Internacional quando do pacote de ajuda à Grécia, em 2008. E também no terceiro maior credor individual externo dos Estados Unidos, segundo consta, para quem quiser conferir, do próprio site oficial do Tesouro Norte-Americano, USA Treasury. O IED, Investimento Estrangeiro Direto, que foi de 16 bilhões de dólares em 2002, o último ano do governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, também subiu mais de quase 400% para 80 bilhões de dólares em 2013, ainda segundo dados do Banco Mundial, passando de aproximadamente 175 bilhões de dólares nos anos FHC para 440 bilhões de dólares nos anos Luiz Henrique Lula da Silva. A dívida pública líquida, o que o país deve fora o que tem guardado no banco, que apesar das privatizações dobrou no governo Fernando Henrique para quase 60%, caiu para 35%, agora 11 anos depois do governo do presidente Lula. Quanto à questão fiscal, não custa nada lembrar que a média de déficit público sem desvalorização cambial dos anos FHC foi de 5,53%, com desvalorização cambial 6,59%, bem maior que os 3,13% da média dos anos que seguiram a sua saída do poder, e que o superávit primário entre 1995 e 2002 foi de 1,5%, muito menor que os 2,98% em média de 2003 a 2013, segundo o IPEA Data e o Banco Central. E, ao contrário do que muita gente pensa, o Brasil ocupa hoje apenas o 50º lugar do mundo em dívida pública, em situação muito melhor que os Estados Unidos, o Japão e a zona do euro, ou países como Alemanha, França e Grã-Bretanha, cujos jornais muitas vezes ficam nos ditando regras e conselhos, ou o próprio Canadá. Também, ao contrário do que muita gente pensa, a carga tributária no Brasil caiu ligeiramente, segundo o Banco Mundial. De 2002, no final do governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, para o último dado disponível, 10 anos depois, e não está entre as primeiras do mundo, assim como a dívida externa, que caiu mais de 10 pontos percentuais nos últimos 10 anos, e é a segunda mais baixa, depois da China, entre os países do G20. Não dá para imperfeito juízo acreditar que os advogados, economistas, empresários, jornalistas, empreendedores, funcionários públicos, majoritariamente formados na universidade, que bateram panela contra Dilma em suas varandas no início do ano, acreditem mais nos boatos das redes sociais, reforçados por um verdadeiro estelionato mediático, do que no FMI ou no Banco Mundial, organizações que podem ser taxadas de tudo, menos de terem sido aparelhadas pelo governo brasileiro e seus seguidores. Considerando-se estas informações, que estão há muito tempo publicamente disponíveis na internet, o grande mistério da economia brasileira nos últimos 12 anos é saber em que dados, tanto jornalistas, economistas e analistas, ouvidos a todo momento por jornais, emissoras de rádio e televisão, se basearam antes e agora para tirar, como se extrai um coelho da cartola, o absurdo paradigma que vem defendendo há anos, de que o governo do presidente Fernando Henrique Cardoso foi um tremendo sucesso econômico e de que deixou de presente para a administração seguinte um país econômico e financeiramente bem-sucedido. Nefasto paradigma este, que abriu caminho pela repetição para outra teoria tão frágil quanto leviana, na qual acreditam piamente muitos dos cidadãos que vão sair às ruas no próximo dia 16, de que o PT estaria agora jogando pela janela essa supostamente herança. Está certo de que não podemos ficar apenas olhando para o passado, que temos de enfrentar os desafios do presente, fruto de uma crise que é internacional
e que é constantemente alimentada e realimentada por medidas de caráter jurídico que afetam a credibilidade e a estabilidade das empresas e por uma intensa campanha antinacional que fazem com que estejamos crescendo pouco neste ano, embora haja diversos países ditos desenvolvidos que estejam muito mais endividados e crescendo menos ainda do que nós. Assim como também é verdade que esse governo não é perfeito e que se cometeram vários erros na economia que poderiam ter sido evitados, principalmente nos últimos anos, como desonerações desnecessárias e um tremendo incentivo ao consumo que prejudicou, entre outras razões, pelo aumento da importação de supérfluos e de muitas viagens ao exterior à balança comercial. Mas, pelo amor de Deus, não venham nos impingir nenhuma dessas duas fantasias que estão empurrando muita gente a sair às ruas para se manifestar. Nem o presidente Fernando Henrique salvou o Brasil, nem o PT está quebrando um país que em 2002 era a 14ª maior economia do mundo e que hoje ocupa o 7º lugar. Muitos brasileiros também vão sair às ruas, mas esta vez por acreditar, assim como fazem com relação à afirmação de que o PT quebrou o país, que o governo é comunista e que ele quer implantar uma ditadura esquerdista no Brasil. Quais são os pressupostos e características de um país democrático, ao menos do ponto de vista de quem acredita e defende o capitalismo? A. A liberdade de expressão, o que não é verdade para a maioria dos países ocidentais, dominados por grandes grupos de mídia pertencente a meia dúzia de famílias, mas que, do ponto de vista formal, existe plenamente por aqui. B. A liberdade de empreender ou de livre iniciativa por meio da qual um indivíduo qualquer pode abrir ou encerrar uma empresa de qualquer tipo quando quiser. C. A liberdade de investimento, inclusive para capitais estrangeiros. D. Um sistema financeiro particular, independente e forte. E. Apoio do governo à atividade comercial e produtiva. F. Independência dos poderes. G. Um sistema que permita a participação da população no processo político. I. Para a escolha de representantes do Executivo Legislativo e nos municípios, estados e União, todas essas premissas e direitos estão presentes e vigentes no Brasil. Não é o fato de ter como símbolo uma estrela solitária ou vestir uma roupa vermelha, hábito que deveria ter sido abandonado pelo PT há muito tempo, justamente para não justificar o discurso adversário de que é um partido comunista, não brasileiro e não patriótico. E aí estão os botafoguenses e colorados que não me deixam mentir, assim como o Papai Noel, que se saísse inadvertidamente às ruas no dia 6, provavelmente seria espancado brutalmente, depois de ter o conteúdo do seu saco de brinquedo revistado e provavelmente apreendido à procura de dinheiro de corrupção. Da mesma forma que usar uma bandeira do Brasil não transforma automaticamente ninguém em patriota, como mostra a foto do Rocco Ricci, filho da Madonna, no Instagram, e os pavilhões nacionais pendurados na entrada do prédio da Bolsa de Nova York, quando da venda de ações das empresas estratégicas brasileiras na época da privataria. Qualquer pessoa de bom senso prefere um brasileiro vestido de vermelho, mesmo que seja flamenguista ou são paulino, que não são por acaso times do meu coração, do que um que vai para a rua vestido de verde e amarelo para defender a privatização e a entrega para os Estados Unidos de empresas como a Petrobras. O PT é um partido tão comunista que o lucro dos bancos, que foi de aproximadamente 40 bilhões de dólares no governo Fernando Henrique Cardoso, aumentou para 280 bilhões de dólares nos 8 anos do governo Lula. É claro que isso ocorreu também por causa do crescimento da economia, que foi mais de 400% nos últimos 12 anos. Isso no valor acumulado, claro, e considerado o câmbio. O PT é um partido tão comunista que grandes bancos privados deram mais dinheiro para a campanha da Dilma e do PT do que para os seus adversários nas eleições de 2014. Será que os maiores bancos do país teriam feito isso se dessem ouvido aos radicais que povoam a internet, que juram de pé juntos que Dilma era assaltante de banco na década de 70, ou se desconfiassem que ela é uma perigosa terrorista que está em vias de dar um golpe comunista no Brasil? Aliás, o próprio presidente do Itaú, esses dias, veio defender o mandato da presidenta nos jornais. O PT é um partido tão comunista que nenhum governo apoiou, como ele, o capitalismo e a livre iniciativa em nosso país. Foi o governo do PT que criou o Construcard, que já emprestou mais de 20 bilhões de reais em financiamento para a compra de material de construção, beneficiando milhares de famílias e trabalhadores, como pedreiros, pintores, construtores, que criou o cartão BNDES, que atende com juros subsidiados milhares de pequenas e médias empresas e quase 1 milhão de empreendedores,
que aumentou por mais de 4 a disponibilidade de financiamento para crédito imobiliário. No governo do presidente Fernando Henrique Cardoso, foram financiados 1,5 milhão de unidades. Nos anos do presidente Lula, mais de 7 milhões. E o crédito para o agronegócio, no último plano safra do presidente Fernando Henrique, em 2002, foram aplicados 21 bilhões de reais. Em 2014, 2015, foram 180 bilhões de reais, 700% a mais. E a agricultura familiar, só o governo Dilma, mais de 50 bilhões de reais, contra 12 bilhões dos 8 anos do Fernando Henrique. Aumentando a relação crédito-PIB, que era de 23% em dezembro de 2002, para 55% em dezembro de 2014, gerando renda e empregos e fazendo dinheiro circular. As pessoas reclamam na internet porque o governo federal financiou, por meio do BNDES, empresas brasileiras como a Braskem, a Vale e a JBS, mas, estranhamente, não fazem a mesma coisa para protestar pelo fato do governo do PT, segundo eles altamente comunista, terem emprestado, equivocadamente a nosso ver, Mauro Santayana, bilhões de reais para multinacionais estrangeiras, como a Fiat, a Telefônica, Vivo, ao mesmo tempo em que centenas de milhões de euros seguem para a Europa, como andorinhas, todos os anos em remessa de lucro para nunca mais voltar. A questão militar. Outro mito sobre o suposto comunismo do PT é que Dilma e Lula, por revanchismo, sejam contra as Forças Armadas, quando suas administrações à frente do país começaram e estão tocando o maior programa militar de defesa da história brasileira. Lula nunca pegou em armas contra a ditadura. No início da sua carreira como líder de sindicato, tinha medo desse negócio de comunismo, como já declarou uma vez. Surgiu e subiu como uma liderança focada na defesa do emprego, do aumento salarial, da melhoria das condições de classe, seus companheiros de trabalho, operários na indústria automobilística de São Paulo. E há quem diga que teria sido indiretamente fortalecido pelo próprio regime militar para impedir o crescimento político dos comunistas em São Paulo. Dilma, sim, foi militante de esquerda na juventude, embora nunca tenha pego em armas, a ponto de não ter sido acusada disso sequer pela justiça militar. Mas se por essa razão ela é comunista, seria possível acusar desse mesmo crime também José Serra, Luiz Nunes Ferreira e muitos outros que antes eram contra a ditadura e estão hoje contra o PT? Se o PT tivesse alguma coisa contra a Marinha, teria financiado por meio do PROSUB a construção do estaleiro e da base submarina de Itaguaí e investido 7 bilhões de dólares no desenvolvimento conjunto com a França de vários submersíveis convencionais e do primeiro submarino nuclear brasileiro, cujo projeto se encontra hoje ameaçado porque suas duas figuras-chave, o presidente do grupo Odebrecht e o vice-almirante Otton Pinheiro da Silva, figuras públicas com endereço conhecido, estão detidos no âmbito da Operação Lava Jato. Trata-se da mesma forma o governo do PT comprado novas. Teria, da mesma forma, o governo do PT comprado novas fragatas na Inglaterra, voltado a fabricar navios patrulhas em nossos estaleiros, até para exportação para países africanos, investido na remotorização totalmente nacional de mísseis tipo Exocet, na modernização do navio aeródromo São Paulo, na compra de um novo navio científico oceanográfico na China, na participação e no comando por marinheiros brasileiros das forças de paz na ONU, da ONU no Líbano? Se fosse comunista, o governo do PT estaria para a aeronáutica, investindo bilhões de dólares no desenvolvimento conjunto com a Suécia de mais de 30 novos caças bombardeio Gripen, que serão fabricados dentro do país com a participação de empresas brasileiras da Saab, com licença de exportação para outras nações, depois de uma novela de mais de 2 décadas sem avanço, sem solução, nem solução, que começou no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso. Se fosse comunista e contra as Forças Armadas, teria o governo do PT encomendado a aeronáutica Embraer, com investimento de 1 bilhão de reais do governo federal, o projeto do novo avião cargueiro militar multipropósito KC-390, desenvolvido com cooperação da Argentina, do Chile, Portugal e da República Tcheca, capaz de carregar até blindados, que já começou a voar nesse ano, a maior aeronave já fabricada no Brasil? Teria comprado para os grupos de artilharia aérea de autodefesa da FAB novas baterias de mísseis ou feito um acordo com a África do Sul para o desenvolvimento conjunto em um projeto que também participa do Odebrecht com a Denel sul-africana do novo míssel Ar-Ar, Adarter, que ocupará os nossos, que armará os nossos novos caças Gripen, NGBR?
Se fosse um governo comunista, o governo do PT teria financiado o desenvolvimento para o Exército do novo sistema Astros 2020 e recuperado financeiramente a Avibraz? Se fosse um governo comunista que odiasse o Exército, teria financiado e encomendado a engenheiros dessa força o desenvolvimento e a fabricação de uma empresa privada de com uma empresa privada de 2.050 blindados da nova família de tanques Guarani, que estão sendo construídos na cidade de Sete Lagoas, em Minas Gerais? Ou o desenvolvimento e a fabricação da nova família de radares Saber e pelo IME e Imbel para as três armas da nova família de fuzis de assalto IA-2, com capacidade para disparar 600 tiros por minuto, a primeira totalmente projetada no Brasil, fuzil? Ou encomendado e investido na compra de helicópteros russos e na nacionalização de novos helicópteros de guerra da Elibraz e mantido nossas tropas em benefício da experiência e do prestígio de nossas Forças Armadas no Haiti e no Líbano? Em 2012, o novo comandante do Exército, General Eduardo Vilas Boas, então comandante militar da Amazônia, respondeu da seguinte forma a uma pergunta em entrevista à Folha de São Paulo. Lucas Reis, em 2005, então comandante do Exército, General Albuquerque, disse: o homem tem direito a tomar café, almoçar e jantar, mas isso não está acontecendo no Exército. A realidade atual mudou? Resposta do General Eduardo Vilas Boas: mudou muito. O problema é que o passivo do Exército era muito grande, foram décadas de carência. Desde 2005 estamos recebendo muito material. E agora é que estamos chegando a um nível de normalidade e começamos a ter visibilidade. Não discutimos mais se vai faltar comida, combustível. Não temos mais essas preocupações. Deve ter sido também por isso que o General Vilas Boas já desmentiu como comandante do Exército, nesse ano, qualquer possibilidade de intervenção militar no país, como se pode ver na sua mensagem, o recado das armas. Finalmente, a questão externa. A outra razão que contribui para que o governo do PT seja taxado de comunista e muita gente sair às ruas no domingo é a política externa e a lenda do bolivarianismo, que teria adotado em suas relações com o continente sul-americano. Não é possível, em pleno século XXI, que os brasileiros não percebam que, em matéria de política externa e economia, ou o Brasil se alia estrategicamente com os BRICS, Rússia, Índia, China e África do Sul, potências ascendentes como ele, e estende sua influência sobre suas áreas naturais de projeção, a África e a América Latina, incluídos países como Cuba e Venezuela, porque não temos como ficar escolhendo por simpatia o tipo de regime, ou só nos restará nos inserir de forma subalterna no projeto de dominação europeu e anglo-americano. Ou nos transformamos, como o México, em uma nação de escravos, como se pode ver aqui, o México e a América do Sul, que monta peças alheias para mercados alheios pelo módico preço de R$12 por dia, o salário mínimo, jogando assim no lixo nossa condição de quinto maior país do mundo em território e população e sétima maior economia e nos transformando definitivamente em mais uma colônia capacho das grandes potências. Ou alguém acha que Estados Unidos e União Europeia vão abrir graciosamente seus territórios e áreas sob seu controle à nossa influência política e econômica quando eles já competem conosco nos países que estão em nossas fronteiras? Do ponto de vista dessa assertiva que acusa o governo Dilma de financiar para uma empresa brasileira a compra de máquinas, insumos e serviços no Brasil para fazer um porto em Cuba, a mesma empresa brasileira está fazendo o novo aeroporto de Miami, mas ninguém toca no assunto, como se pode ver aqui. Muito mais grave, então, deve ter sido a decisão tomada pelo regime militar no governo do general Ernesto Geisel. Naquele momento, em 75, no bojo da política de aproximação com a África, inaugurada no governo Médici, pelo embaixador Mário Gibson Barbosa, o Brasil dos generais foi a primeira nação do mundo a reconhecer a independência da Angola. Isso quando estava no poder a guerrilha esquerdista do MPLA, Movimento Popular para a Libertação de Angola, comandado por Agostinho Neto. E já havia no país observadores militares cubanos que, com uma tropa de 25 mil homens, lutariam e expulsariam mais tarde, no final da década de 80, o exército racista sul-africano, militarmente apoiado por mercenários norte-americanos, do território angolano, depois da vitoriosa batalha de Cuito-Guanabale. Ao negar-se a meter-se em assuntos de outros países, como Cuba e Venezuela, em áreas como a dos direitos humanos,
Dilma não faz mais do que fez o regime militar brasileiro, com uma política externa pautada primeiro pelo interesse nacional ou do Brasil potência, que estava voltada, como a do governo do PT, prioritariamente para a América do Sul, a África e a aproximação com os países árabes, que foi fundamental para que vencêssemos a crise do petróleo. Também naquela época, o Brasil recusou-se a assinar qualquer tipo de tratado de não proliferação nuclear, preservando nosso direito a desenvolver armamento atômico, possibilidade essa que nos foi retirada definitivamente com a assinatura de um acordo desse tipo no governo do presidente Fernando Henrique Cardoso. Se houvesse hoje um golpe militar no Brasil, a primeira consequência seria um boicote econômico por parte do BRICS e de toda a América Latina reunida na Unasul e no CELAC. Com a perda da China, nosso maior parceiro comercial, da Rússia, que é um importantíssimo mercado para o agronegócio brasileiro, da Índia, que nos compra até mesmo aviões radares da Embraer, e da África do Sul, com quem estamos intimamente ligados na área de defesa. O mesmo ocorreria com relação à Europa e aos Estados Unidos, de quem receberíamos apenas apoio extraoficial, e isso se houvesse um radical do Partido Republicano na Casa Branca. A questão política, a atividade política no Brasil sempre funcionou na base do jeitinho e da negociação, mesmo quando interrompido o processo democrático, com a instalação de ditaduras, o que ocorreu algumas vezes em nossa história, a política sempre foi feita por meio de trocas de favores entre membros dos três poderes, principalmente de membros do Executivo e do Legislativo, já que sem aprovação, mesmo que aparente, do Congresso, ninguém consegue administrar esse país nem mudar a lei, como foi feito com a aprovação da reeleição para prefeitos, governadores, a presidente da República, obtida pelo presidente Fernando Henrique Cardoso, sem ter uma base no governo e com ela fazer sua aliança. Toda estrutura coletiva, seja ela uma jaula de zoológico ou o parlamento da Grã-Bretanha, sempre funciona na base da negociação. Fora disso, só existe o recurso à violência ou a bala que coloca qualquer machão, por mais alto, feio e forte que seja, na mesma posição de vulnerabilidade de qualquer outro ser humano. As negociações políticas nos acompanham há milhares de anos e qualquer um pode perceber isso se parar para observar até um grupo de primatas. Ai daquele entre os macacos que se recusa a catar carrapato nas costas alheias e dividir o alimento ou a participar das tarefas de caça, coleta ou vigilância. O problema ocorre quando, nesse jogo parlamentar, a cooperação e a solidariedade são substituídas pelo egoísmo. Já vou concluir, senhor presidente. Pelo egoísmo, pelo interesse de um indivíduo ou de um determinado grupo, e a negociação, dentro das regras usuais, é trocada por pura pilantragem ou o mero uso da ameaça e da pressão. O corrupto entre os primatas é aquele que quer receber mais do que os demais, o que rouba, o que esconde. Esse, sim, deve ser censurado. O fascista é aquele que faz a mesma coisa, mas que se apropria do que pertence aos outros pela imposição extremada do medo e da violência mais injusta. Se não há futuro para os egoístas nos grupos de primatas, também não há para os fascistas. Uns e outros terminam sendo derrotados e expulsos dos bandos de chimpanzés, babuínos e gorilas ou da sociedade humana. Já que a negociação é inerente à natureza humana e que ela é sempre melhor do que a força, o que é preciso fazer para diminuir a corrupção, que não acabará nem com golpe, nem por decreto? Mudar o que for possível, para que no processo de negociação haja maior transparência, menos espaço para corruptos e corruptores e um pouco mais de interesse pelo bem comum do que pelo grupo de corporações, como hoje ocorre no Congresso. O caminho para isso não é um impeachment nem golpe, mas uma reforma política que mude as coisas de fato e o faça permanentemente, e não apenas até as próximas eleições, quando certamente partidos e candidatos procurarão empresas para financiar suas campanhas, se elas estiverem dispostas ainda a financiá-los, como se pode ver aqui. O que é preciso saber é se essa reforma política será efetivamente feita, já que é fundamental e inadiável, ou se a nação continuará suspensa com toda a sua atenção atrelada a um processo criminal que tem
beneficiado principalmente bandidos identificados até agora, que em sua maioria, devido a distorcidas delações, acabam tendo uma premiação que os coloca fora do alcance da lei. Pessoas falam e agem e sairão no dia 6 de agosto às ruas também por causa disso. Como se o Brasil tivesse sido descoberto ontem e o caso de corrupção da Petrobras não fosse mais um de uma longa série de escândalos, a maioria deles sequer sem ser investigados antes de 2002. Se a intenção é passar a limpo o país e punir de forma exemplar toda essa bandalheira, ela precisa obedecer à fila e à ordem de chegada e, ao menos, reabrir, mesmo que fosse simultaneamente, mas com a mesma atenção e empenho, casos como o do Banestado, que envolveu cerca de 60 bilhões, do Mensalão Mineiro, do Trensalão de São Paulo, para que esses que nunca mereceram o mesmo tratamento da nossa justiça, nem da sociedade, fossem investigados e punidos em nome da verdade e da isonomia na grande faxina moral que se pretende estar fazendo agora. Em um país livre e democrático, no qual, estranhamente, o governo está sendo acusado de promover uma ditadura, qualquer um tem o direito de ir às ruas para protestar contra o que quiser, mesmo que esteja fazendo por falta de informação, por estar sendo descaradamente enganado e manipulado. Esse tipo de circunstância facilita, infelizmente, a possibilidade de ocorrência dos mais variados e perigosos incidentes. Para os que estão ainda convencidos de que há uma ditadura comunista, é sempre bom lembrar que, em nome do anticomunismo, se instalaram Hitler e Pinochet, dois dos mais terríveis e brutais regimes da nossa história. Senhor presidente, esse aqui é um artigo que foi publicado pelo grande jornalista Mauro Santayana, a quem presto reverente homenagem da tribuna do Senado Federal. Sem desconhecer erros e equívocos que foram praticados no governo do presidente Lula e da presidenta Dilma, coloca numa perspectiva histórica razões pelas quais essa casa e o povo brasileiro deve ponderar manter o mandato da nossa presidenta, para que, na negociação, na ponderação, eu diria, na negociação política, porque isso é uma característica dos povos cultos, encontrarmos a solução pacífica das nossas controvérsias, sem agravar a crise econômica que nos aflige, e aflige, sobretudo, aos mais pobres e ao povo trabalhador. Uma homenagem que presto a esse ilustre cidadão brasileiro, Mauro Santayana, jornalista querido, que fez desse artigo, eu diria, uma homenagem às grandes conquistas do governo do presidente Lula e da presidenta Dilma. Muito obrigado, senhor presidente. Senador, eu sou uma pessoa que lhe admiro muito e tenho acompanhado o seu trabalho aqui como um dos grandes defensores, né, do combate às drogas. E eu não sei se o senhor teve acesso ou viu esse vídeo do presidente Evo Morales, que está circulando na internet. Como sou do Acre, ali da região de fronteira, isso está muito forte lá no Acre. Eu queria que, se o senhor viu, se não viu, não tem problema você falar, mas se o senhor viu, como é que o senhor vê essa ameaça que ele poderá invadir o Brasil e, de preferência, pela região de fronteira? Como é que o senhor vê isso? Ouviu falar disso? Eu ouvi. Agora, sem dúvida nenhuma, se verdadeira, é uma atitude tão ridícula que nem merece nossos comentários. Eu fiz, espero que seja eleito amanhã na hora do dia, um requerimento para abrirmos uma CPI das fronteiras. Acho que devemos retomar imediatamente nossa soberania. Todos os líderes assinaram. E eu espero que nós possamos mudar as leis, concentrar grande parte da Polícia Federal e do Exército nas fronteiras brasileiras, para evitar que a gente sofra ataques como esse. Sem sombra de dúvida, Peru, Colômbia e Bolívia são os maiores produtores de cocaína e nós, desgraçadamente, o maior destino deles. Agora, é bem verdade que o povo boliviano não pode pagar pelos arrobos verbais, pela falta de preparo de seus líderes. É um povo amigo, povo humilde, que conosco comunga dos mesmos princípios, ideais de ter uma América do Sul
próspera, digna. Eu faço aqui uma ponderação. Vossa Excelência, pensar na União Europeia, imagine que Hitler bombardeava as áreas urbanas de Londres, imagine que destruiu grande parte da França, imagine que matou 6 milhões de judeus. Nem por isso esse passado os impede de hoje estarem juntos, olhando as perspectivas de construir um mundo melhor. É bem verdade que tivemos episódios dramáticos com os nossos vizinhos e as disparidades econômicas nos trazem problemas, mas acho que nada deve nos impedir de planejarmos nossa economia e nos envolvermos para benefício do nosso povo. Muito obrigado, senador Petecão, pelo seu aparte.